Ó, fala com a banda aí. Vocês são demais. Pois é, gente, começou mais um Fala Mané, onde a gente responde as questões, as perguntas, os comentários dos nossos seguidores aí. Dúvidas e inquietações. Seguidores. Você fala Mané, fala Maneca ou fala Manex? Ou fala Maneca. Seguidores, fala Maneca. Seguidoras e seguidores. É. Ó, o melhor comentário da semana, já vou dentro... Foi um cara chamado Kinfla, que falou o seguinte: o Caceta tá igual o Palmeiras, não tem mundial, mas é o melhor do Brasil e tá sem contrato com a TV aberta. Não, é verdade, nós temos vários mundiais, temos o mundial de 94, temos o... fizemos o de 2002... Penta é nosso! Lá encontramos Ronaldinho Gaúcho, eu e ele, aniversário do Zeca Pagodinho, tiramos foto, ele chegou assim pra mim: poxa, não te vejo desde a Copa. Assim, Copa? É verdade, é verdade. Pois é, Ronaldinho. É. Eu ligo, você não tá em casa. O Brasil comemorou o Penta com a gente. O Brasil comemorou o Penta com o Caceta e Planeta. Pois é, teve aqui a Bela Sabag, uma maneca, né? Uma maneia, que comentou o seguinte: Maju maravilhosa, Hélio ficou muito gata. Ai. Nosso Pablo Vittar. Ótima. Eu quero exigir agora a campanha Bela Penha na bancada do Jornal Nacional, vestido de mulher. Deve ser apresentado por Maju Dela Penha. De garota do tempo, a dona dessa bancada. Hashtag Maju Dela Penha na bancada. Maju Dela Penha na bancada. Esse aqui, comentário. Peraí, que agora tenho aqui que é uma respostinha pro Cláudio Manoel do ano passado. É a pergunta pra ele responder. Porque o Cláudio Manoel, quando o sujeito falou assim: saudade do famigerado do Cacete Planeta, você, famigerado é o cacete. O sujeito foi no dicionário e veio aqui, ó: famigerado igual famoso, não é xingamento. Não é? É, não. Então, é célebre, famoso. Que um dia você fique... Vocês conferiram isso? Eu conferi agora. Não. Conferi. Então que um dia você fique bem famigerado. É importante ele ter falado isso, porque nós somos do tempo que as palavras tinham vários sentidos, né? É. Agora só tem um e mais dois. Que fique também que um dia sua bunda fique famigerada, tudo isso. É melhor ser famigerado que fomegerado, que é o estado pior, né? Que é o cara famoso, pobre, sem grana. É. Eu tô ficando famigerado. Eu sou famigerado. Tu é ex-famigerado. Um cara aqui que se assina como defunto. Aliás, digam o nome de verdade, da onde vocês estão escrevendo, pelo menos, né, pô? Bom, mas o cara tá o seguinte: que bom que vivi para ver os Cacetas mandando melhor no YouTube que na TV. Aqui, no YouTube, vocês têm total liberdade para fazer o que vocês sempre fizeram lá: falar com o telespectador na forma de jornal de humor. Fala com a banda. Vocês são demais. Fala com a banda aí. Vocês são demais. Aqui, ó, o Olavo Santos quer saber: o que fizeram durante esses anos afastados da mídia de modo geral? Roberto, pode contar? Foram quantos anos? Eu dormi esses anos. Quantos anos? Não, ele falou durante esses anos, ele não falou o quanto. Você é igual o Bolsonaro, né? Que usou, eu fiquei andando naquele apartamento basicamente para comer gente. Comer pessoas. Tá ok. Tá certo. Comer curioso. Não, nós não ficamos tão afastados assim da mídia, não. É a mídia que se afastou mais da gente. Mas a gente fez bastante coisa. Mas a gente fez a série que você não viu, Procurando Cacete Planeta Tá na Nuvem. No Nau, 40 episódios. É. Escrevemos um livro muito bom, Brasil do Caceta, leia. Você vai gostar. Estamos lançando agora o... Eu fiz até novela. Audiobook, estamos lançando o audiobook. Com as piadas e pensamentos do passado. E muitas surpresas ainda virão. E o Hélio está fazendo um pornô, chama Mariguela. Poupe-me das cenas. Mariguela abaixo. É uma continuação do Deep Throat. Mariguela. Aqui, ó. Lucas Torre quer saber: hoje em dia, em quem uma saranduba iria dar porrada? Vocês estão com tempo? Estou com tempo, a filha grande. Eu ia começar. Cite três. Vale do Rio Doce. É Ninho do Urubu. Você tá dando porrada. Você fica dando porrada em instituição. Só entidade. Não, mas Saranduba está embutida agora de justiça. Muito bem, super. Politicamente correto. O Rony FFV faz uma pergunta aqui que a modéstia me impede de responder, eu coloco para os outros. Qual o Caceta mais chato e qual é o mais intelectual? Você já respondeu, né? Se a modéstia impede de responder... Não. O mais intelectual O mais chato. O mais chato. O mais intelectual ele não respondeu. É. É.
sei lá quem é mais intelectual. É o Reinaldo. Mas mais intelectual é tá chato, geralmente. Né? Não, o Reinaldo é intelectual. O Reinaldo é uma picareta que já vi. Né? Não, ele tira onda de coisa. Uno conversível Sulan. É verdade que vocês escreveram texto para os Trapalhões? É verdade. Escrevemos durante um ano, éramos redatores dos Trapalhões, sim. Na verdade, a gente não escreveu para os Trapalhões, a gente escreveu quando o Renato Aragão estava fazendo um programa meio solo, né? Não tinha os outros. Não. Era uma nova fase. Era uma nova fase. Eu me lembro bem, foi uma coisa proposta pelo Boni para o Renato Aragão. Não, eles têm que fazer e tal. E o Zé Lavini, que era o nosso diretor, virou diretor. A gente escrevia só para o Renato Aragão, não tinha os outros, não. Não. Aroco Mad, é eu, Severina. Tinha sim, que eu encontrava um Mussum. A gente foi a uma reunião na casa do Renato Aragão. Eu lembro. Na casa do Renato Aragão para ele falar sobre isso. Várias vezes. É. A gente foi para falar sobre filme. Patrícia RH. Fala, Mané, o que o seu Creyson acha da escola sem partido? O que o seu Creyson acha, Nádia? Seu Creyson foi sondado pelo Carlos Bolsonaro e pelo Olavo de Carvalho para ser o ministro da Educação e da Cultura. O importante é parecer o Etiquil. Porra, ia ser um avanço, hein? Ia ser um grande avanço. Ronaldo Santiago. Pessoal do Caceta poderia se juntar e fazer um vídeo maneiro com o pessoal do Hermes e Renato. Beleza. Eu gosto do Hermes e Renato, nós somos fãs do Hermes e Renato. Com eles são nossos discípulos, começaram até inspirados, porque também eram turma de... São mais novos que a gente. Bem mais novos, são do lado de Petrópolis. Mas eram os caras legais. Eles falaram no seu documentário, legais, gosto muito dos números musicais. Prestando depoimento no documentário de... O Massa Crespo é muito engraçado. O Bucetecha Massacrecha é muito boa. Essa também é boa, cara. Pergunta do Bereg. Caceta, se tivesse que escolher apenas um caceta para permanecer com cada um de vocês numa ilha deserta, entre todos os cacetas da história, incluindo o babaca do Reinaldo, quem cada um escolheria e por quê? Fala, Mané. Gostei dessa. Essa pergunta é boa. Eu vou dizer, eu escolheria com o Reinaldo, porque primeiro o Reinaldo fala muito pouco e depois ele é fraco, eu enchi ele de porrada e pronto. Escolheria o Reinaldo porque ele não iria. Eu escolheria o Bussunda, já que pode escolher qualquer um, porque ia ser uma experiência meio mística e poderia saber como é que é o outro lado. E ao contrário de quem do Bussunda? Existe vida após a morte. O cara deseja bem pra gente, né, porra? Já tô na ilha deserta, ainda tem que escolher um desses caras. Não, tem que falar. Todo mundo aqui falou. Eu escolheria o Bussunda, pelo mesmo motivo do Cláudio. Falta de originalidade. Eu vou escolher você. Obrigado. Uma paniquete. Escolheria Madureira. Maria Paula. Eu escolheria Madureira, porque aí eu tinha uma razão pra fugir a nada daí. Exatamente. Eu ia conseguir. Vou ter o que fazer, espancar. Uber Charanha. Eu escolheria todos vocês. Que bonitinho. Que bonitinho. É o Márcio de Windsor. Nota 10. Tuque HC. As coisas mudaram. Lembro da época que não deixavam eu e minha irmã assistir o Caceta. As terças tinham mais sentido. Queria saber como foi a sacada para criar o seu Creyson. Se foi uma criação espontânea ou teve inspiração em alguém em particular. Pode falar a verdade? Um beijo e lança umas camisetas do Tabajara Futebol Clube. O seu Creyson foi o seguinte, a gente criou o grupo Capivara. E um dia eu e o Reinaldo estavam indo gravar, e o Reinaldo falou assim, o que a gente vai fazer com o negócio de capivara para ficar igual os organizações que era Tabajara? Concorrência... Que era um concorrente, para ser um concorrente de coordenação Tabajara. Aí o Reinaldo começou nas teorias dele, né? Que as duas eram a mesma coisa, não diferenciavam. O que a gente fazia com o grupo capivara? Eu falei, pô, vende essa porra para alguém. Assim, aí ele falou, vende para quem? Aí na época um empresário picareta tinha comprado a Transbrasil por R$1. Aí eu falei, vende para um empresário picareta. Aí eu falei assim, ele, o Reinaldo falou, que empresário picareta? Eu falei, de cara, seu Creyson, e nunca mais falei disso, esqueci totalmente. De onde saiu esse nome da tua cabeça? Ideia. Aí depois, duas semanas depois, o Reinaldo, comentando uma gravação com o Bussunda, falou, pô, aquela ideia do empresário picareta era engraçada. Aí o Bussunda, Hélio e Beto fizeram o primeiro texto, eu não sabia que eu ia fazer. Eu não sabia que ia falar errado. Vem cá, ele já falava errado no texto?
Não, no texto sim, mas não foi combinado disso. Eu não me lembro de onde a gente tirou essa história. Né? Provavelmente alguém que a gente conhecia. Aquelas coisas mais tinha assim, alguém que a gente conhecia que falava meio assim. Não, o texto já vejo escrito errado, mas mais assim, meio português errado. Português errado. Sim. É, a gente vamos, o negócio tem. Na aí... hora de fazer que a maquiadora Rose teve de pintar os dentes. Aí eu falei assim, então vamos botar uma porra de um aplique mal feito que eu tinha visto na Copa da França uma vez. Atravessando ali a periferia, aí bateu um vento, um cara que estava atravessando do lado, o vento voltou e a peruca dele fez que nem uma vela, ficou assim, em pé. Eu falei, eu queria um negócio que pudesse fazer assim. Aí o magrinho chegou, então vamos botar um esparadrapo no óculos. Aí na hora de entrar, alguém bota uma barriga, botou o travesseiro, foi tudo feito na hora. Aí eu, em vez de fazer a gente vamos, eu fiquei fazendo meio como inspirado no Dinho. Lindio! Ah. Tá bonitio! Muito bonitio! Foi homenagem ao Dinho do Mamonas. Achei que foi uma coisa que meio que... Foi toda hora. E o Cláudio mandou receber um elogio invejável. Qual, meu Deus? Paulo Silvino falou que era o maior personagem. Mas isso foi no ano que saiu a Vejinha. É mesmo? Com a capa dos destaques do ano, sei lá, 2000 e pouco, saiu o seu Cres. Foi lá dar os parabéns ao Cláudio Manoel. Eu estava no bandejão do Projac, no bandejão não, ali naquela praça de alimentação. Aí o Paulo Silvino, nem tinha visto, ele chegou assim pra mim. Você sabia que você conseguiu uma das coisas que poucos humoristas conseguiram fazer? Ter um personagem no Panteão. Eu falei, o Paulo Silvino. Vindo do Paulo Silvino, tem que respeitar. Pessoal, a gente volta aí no próximo Fala Mané. Não esqueça de se inscrever no nosso canal no YouTube. Dá um like. Entendeu? E compartilhar, que é a coisa mais importante. Compartilhar aí nas redes sociais e no WhatsApp. Tá legal? Valeu, tchau. Valeu, gente. Valeu. Tchau.